lost objective Fox. Ele quitou, velho. Pegou lixo. Consegue consertar? Ele tá voltando. Como é que é? Quitei ele. Ele já voltou de novo. Não. Ué, mas tá com símbolo de consertar aqui? We are now losing objective Emil. Ah, tá indo, vamos ver. Pera aí. Agora tá indo, agora tá indo. Tá indo, tá indo, tá indo. Foi. Só bem. Cagão, tá com fumaça. Oi. Olha como que a filha da puta da EA consegue fazer um sound design foda. Se liga que vai acontecer na sua cabeça. Ó. Você tá bom, hein? Não, vamos ter que levar pra frente, avião. Destruir. Ah, que isso, cara? Três Panzerfausts nas costas, mano. Então tá, vou pegar o tanque pesado agora. Vamos ver quantos Panzers vão ter pra dar um tanque pesado. Tá atrás de mim. Tem visão?
consigo atirar nele? Nem eu, nem você tem visão, o cara não sai bote. Tá, porque atrás você já ficou nela pra ver, né? Já. Mas tipo, o cara tá atrás. Vem, minha respeito, soldados! Vê ele, não vejo, a arma não vai lá. A arma não vai lá. Nossa, caiu a casa inteira, mano. Toma ele. Aí, tá ligado o barulhão. É, dando a embicada. Ó. Oh. Se jogar bomba, mata todo mundo. Acabei de marcar. No eco. Nossa senhora. Se soltar ali no meio do mapa ali você pula. Vou pular. É, não pula agora não, tá pulando. Só esperando. We have taken objective Tesla. Queimei um maluco. Ele mandou C4 na gente. Mais um aqui, fudeu. Tem que voltar na base. Matei! Da ré, mano. Os caras estão em curta distância, mano. Vambora, vambora. Tem muita gente na cara. Olha lá, tô hitando. Caralho, tá na bosta ele. Matei. É muito ineficiente, mas é muito foda, cara. Tem outro cara atrás de mim, já tô carregando. Olha lá, tô irritando os caras.